Bom dia, estamos iniciando o nosso terceiro encontro da videoconferência A Prática da Avaliação de Equipes. Lembrando os nossos encontros até agora, nós tivemos no dia 18 nossa primeira aula sobre o papel gerencial na gestão do desempenho, quando a gente contou com a presença do professor Cassiano Machado. No segundo dia, dia 19, nós contamos com a presença do professor Tiago Mahara, que falou para nós um pouco da avaliação de servidores sobre a perspectiva do direito, para trazer um pouco das responsabilidades legais dos gestores, os seus papéis e como que eles devem atuar perante as suas equipes nos momentos da avaliação, e até como que a avaliação de desempenho se incorpora dentro da nossa carta maior. E hoje nós vamos falar sobre compromisso e feedback. Para isso, a gente convidou o professor Moacir Carlos Sampaio. Ele é professor da FIA, Fundação Instituto de Administração, da área de comportamento e gestão. Lembrando todos, sempre que o objetivo da nossa discussão desses 3 dias é debater um pouco a importância da avaliação de desempenho na administração pública, destacando especialmente o papel e a responsabilidade dos gestores nesse processo. Apesar de muitos acharem que não, eles são responsáveis sim pelo desempenho da sua equipe e pela avaliação. Assim como já falamos nas outras aulas, quando você assume um papel de gestão, de liderança, você tem o seu bônus, obviamente, mas também muitos ônus, os quais nós temos que lidar, e por isso que essa discussão comportamental é tão importante para o perfil do gestor poder atuar da forma mais responsável possível e conduzir a sua equipe para resultados adequados para a sociedade a quem nós devemos responder. Lembramos que após a palestra nós iremos dar um intervalo de 15 minutos e após este intervalo nós faremos uma interação com os 15 polos participantes dessa videoconferência. Você que está assistindo o nosso encontro pela internet também poderá participar enviando o seu e-mail com a sua pergunta e comentário para fundap.vc@fundap.sp.gov.br. Não deixe de participar, porque é muito importante a gente conhecer um pouco mais da realidade de cada um de vocês, das suas dúvidas e dos seus apontamentos. Quem está no polo basta pedir a palavra, que nós chamaremos em seguida o polo, e vocês poderão falar a pergunta diretamente ao professor. Lembrando que quem pedir a palavra, assim como quem mandar o e-mail, é sempre importante vocês colocarem o nome completo e qual a pasta ou autarquia a que estão vinculados. Bem, vamos passar diretamente a palavra ao professor Moacir para conduzir a nossa videoconferência de hoje. Professor Moacir, muito obrigado pela disposição e a palavra é sua. Muito obrigado. É uma satisfação muito grande estar com gestores da SGP, dos vários órgãos do governo. E um reencontro que a gente está fazendo com esses gestores, já que nós participamos do programa de gestão de desempenho que a SGP está colocando no ar. Um programa presencial, né? E nós já estamos por volta de 8 ou 10 turmas já em curso, e tem sido muito gratificante conversar com as pessoas, conversar com os gestores sobre as suas questões relacionadas com conseguir resultados por meio de gente. E o nosso tema hoje é. Ao focalizarmos compromisso e feedback, justamente nós queremos ver o lado mais prático, o lado comportamental, o lado de como é que as coisas acontecem para valer, a partir de uma série de referenciais conceituais e técnicos que nós já recebemos, né? Eu tenho um raciocínio para a gente começar a nossa conversa. No slide de abertura que eu propus. O slide de abertura para a nossa primeira reflexão
ele diz o seguinte, que a palavra-chave que viabiliza a equação, gestão, pessoas e resultados, é compromisso. Muito bom. Por que nós focalizamos compromisso? Todo mundo gosta de trabalhar com pessoas comprometidas. Quando a gente faz essa pergunta nas turmas de gestores com nós estamos interfaceando, as respostas são as mais interessantes. Falar, pô, eu gosto de gente que se envolve com o que tem que fazer, eu gosto de trabalhar com gente que está ligada, com gente que se compromete, com gente que assume a responsabilidade, com gente que entrega aquilo que prometeu entregar. Enfim, existe uma série de noções de senso comum sobre compromisso. A nossa questão é o gestor é o grande viabilizador desse compromisso. E o que faz parte do show do gestor para viabilizar esse compromisso? Muito bom. Eu quero conversar com vocês sobre esse papel do gestor, sobre esse desafio do gestor. E basicamente, vamos abordar duas premissas que envolvem comportamento humano e relações entre as pessoas. O slide das premissas, ele diz o seguinte, vamos lá. Uma primeira premissa, respeito e consideração são atitudes indispensáveis. Eu costumo brincar com o pessoal que essa premissa é a chamada premissa da vovó, né? Porque a vovó já dizia, respeito é bom e eu gosto, e não tem relação que sobreviva se não tiver pautada por respeito e consideração como elemento de saída. E quando a gente fala em relações, nós estamos falando todo o âmbito das relações humanas. Nós não estamos só nos restringindo às relações profissionais. Nós estamos nos referindo também às relações comerciais, as relações sociais, as relações de amizade, as relações afetivas. Todo nível de relação humana passa necessariamente por respeito e consideração como atitudes indispensáveis, como condição básica para a saúde dessa relação. Então, se amanhã nós vamos dar feedback para as pessoas, essa premissa do respeito é importante e essa outra premissa, integridade e honestidade de propósitos, também são valores fundamentais. Integridade e honestidade de propósitos são valores fundamentais. Essas duas premissas, elas partem do princípio que a relação saudável se fundamenta em você considerar o outro uma pessoa digna de respeito e que merece o melhor da sua integridade. Integridade no sentido de inteireza, né? Não só integridade do senso comum que nós somos acostumados a entender como honestidade, probidade ou coisas do tipo. Okay? Então, nós partimos dessas duas premissas para começar a construir saúde das relações. Seguindo, eu queria fazer uma outra reflexão. Além dessas premissas básicas, agora vamos pensar um pouquinho e como é que as pessoas se comportam. Eu vou precisar do compromisso das pessoas. Então, eu preciso lembrar de uma outra coisa, que o comportamento das pessoas é regido por motivações. E a gente pode ficar exatamente, sem entrar em muita teoria agora, no que quer dizer a palavra motivação. Uma motivação é motivo para ação. Que motivo eu tenho para agir dentro do propósito que você me ofereceu? Por exemplo, vai perguntar um colaborador ao seu gestor que está querendo obter o compromisso dele para alguma coisa. Ok, motivação é o motivo para ação. Mas a principal reflexão que eu gostaria de fazer nesta abertura é justamente isso que eu escrevi nesse slide. Mas as pessoas se motivam pelas razões delas, não pelas nossas. Nós temos um certo vício de achar que as pessoas se encantam por aquilo que me encanta. Não.
Aquilo que me encanta, encanta a mim. Aquilo que interessa, interessa a mim. Aquilo que me motiva, só motiva a mim. As pessoas da minha equipe, cada um tem os seus sonhos, as suas ambições, os seus medos, as suas perspectivas. O gestor precisa conhecer isso. O gestor precisa conhecer as pessoas que trabalham com ele. Existe uma máxima em comportamento organizacional, quando fala em gestão de pessoas, que diz o seguinte: nunca é perda de tempo dedicar tempo às pessoas. Nunca é perda de tempo dedicar tempo às pessoas. Você, dedicando tempo às pessoas, você começa a construir o seu, a asfaltar a estrada da confiança, da relação de compromisso que você pretende construir. Ok? Então vamos tentar entender um pouquinho como é que se forma esse compromisso. Qual é a dinâmica do compromisso? No slide seguinte, eu coloco para vocês um comentário. O ser humano é essencialmente simbólico. O que quer dizer isso? Nós não saímos por aí procurando lojas para comprar troféus, né? Ninguém vai de loja em loja comprando troféus por metro para colocar numa prateleira vazia, porque ele vai ter um efeito decorativo, né? Troféu só tem sentido se a gente conquistar. Porque o troféu é apenas a representação simbólica de um mérito, de uma conquista. O troféu tem sentido na cabeça das pessoas, nas mais diversas culturas, como um elemento que vai referendar um mérito, uma conquista. Nós somos movidos por simbolismos, né? As pessoas procuram achar significado em tudo. As pessoas sempre atribuem um significado para tudo que as afeta. Vamos imaginar o seguinte, que eu costumo brincar nos seminários com os gestores da SGP, que existe uma entidade mítica no mundo corporativo, uma entidade mítica que representa o poder e a autoridade, né? Popularmente, as pessoas chamam essa entidade mítica de Osomi, né? Osomi representa esta figura de poder e de autoridade. Então, vamos imaginar o seguinte, que os Osomi passaram por nós, entraram na sala de reunião e se fecharam na sala de reunião. O que as pessoas ficam fazendo a partir do momento que os Osomi se fecharam na sala de reunião? As pessoas ficam especulando o que é que pode estar acontecendo lá. As pessoas ficam imaginando, tecendo teorias, enfim, arrumando uma maneira de preencher a lacuna da falta de informação. O ser humano com falta de informação entra em estado de angústia. E eu costumo dizer que o ser humano, quando não tem informação, costuma inventar. Então, qualquer ambiente de fofoca, se a gente fala, lá onde eu trabalho é um ambiente de muita fofoca, se isso estiver acontecendo, isso é sinal de que a informação não está fluindo, né? É a responsabilidade do gestor fazer a informação fluir também, né? E as pessoas se sentem mais seguras com a informação fluindo. As pessoas sempre atribuem um significado para tudo que as afeta. Se fecharam na sala de reunião, isso me afeta de alguma maneira. O que será que está acontecendo lá? Eu preciso dar um significado para isso. E daí? E elas atribuem significado para tudo. O que isso tem que ver com compromisso? Porque as pessoas se engajam quando faz sentido. Faz sentido, eu estou dentro. Não faz sentido, não conte comigo. Ok? E aí eu tenho uma passagem sobre a palavra sentido. Na língua portuguesa, palavra sentido quer dizer direção, rumo. Eu sei onde vamos chegar com isso que você está me propondo. Sentido também quer dizer significado, nexo. Eu sei o que isso quer dizer. Chefe, esse novo processo que você está querendo que a gente tenha adesão a ele,
eu entendi que nós vamos ter mais autonomia, que nós vamos, que o trabalho vai estar mais simplificado, ok, eu sei o que isso quer dizer, estou dentro, estou junto. Ou então, é o contrário, eu sei que esse processo vai tirar a nossa autonomia, não conte comigo, não estou vendo sentido nele. Então, sentido, direção, rumo, sei onde isso vai dar. Sentido, significado, eu sei o que isso quer dizer. Agora, sentido também pode ser o particípio do verbo sentir, isto é, o sentimento experimentado. Né? Eu já senti isso antes, eu sei que é bom, eu já senti isso antes, eu sei que doeu, e então não conte comigo se o sentido for negativo, conte comigo se o sentido for positivo. Okay? Muito bom. Isso forma a dinâmica do compromisso. O gestor é o viabilizador, é o facilitador desse processo de encontrar sentido. Mas não é o sentido que o gestor atribui. É o sentido que as pessoas encontram no propósito ou na proposta que o gestor está apresentando a eles. Tá? Então, agora eu gostaria de entrar e fazer um gancho com o que o professor Cassiano Machado conversou com vocês há 3 dias atrás. Ele conversou com vocês na terça-feira. Né? Quero retomar algumas coisas que ele colocou na fala dele e já encaixar na questão nossa do comportamento, do compromisso e do feedback. Vamos lá. Gestão do desempenho. Um ciclo de desempenho se inicia no estabelecimento de um contrato de expectativas. E essas expectativas definem o que e os parâmetros do como e quando um conjunto de resultados será construído. Okay? Eu lembro do Cassiano comentando com vocês que, olha, o combinado não é caro, já diz o dito popular. Exatamente. O ciclo de desempenho começa em a gente estabelecendo um contrato, a gente estabelecendo o que é, com clareza, que a gente espera dos nossos colaboradores. As pessoas, se a gente lembrar o nosso primeiro dia de trabalho, um dia a gente começou a trabalhar na vida. Né? Esse primeiro dia de trabalho, como é que foi? Se você se lembrar dele, né? Você vai se lembrar das perguntas que povoavam a sua mente e que povoavam o seu coração, as incertezas que povoavam o seu coração. As perguntas, normalmente, que uma pessoa tem no seu primeiro dia de trabalho, é o que será que esses caras esperam de mim? Como é que será dar certo aqui? O que é que eu preciso fazer para agradar e para dar certo aqui nesse lugar onde eu estou trabalhando? Né? Eu disse agora há pouco que as pessoas entram em estado de angústia quando não têm informação. As pessoas ficam muito inseguras quando não sabem o que é esperado delas. Um ciclo de desempenho, então, começa com um contrato de expectativas. Né? Eu passo a minha expectativa com clareza para os meus colaboradores. Agora, eu não posso perder de vista também, eu tenho um slide nos lembrando disso, que essas expectativas são balizadas por indicadores claros e objetivos. Isso também é uma outra dica, uma outra recomendação que foi explorada pelo professor Cassiano. E, na prática, isto significa o seguinte, é uma premissa básica a gente ter o porquê absolutamente claro e assimilado antes do contrato. Sabe por quê, gente? Porque isto é a garantia do sentido. A garantia de que as pessoas vão encontrar sentido naquilo que estão fazendo advém justamente dessas nuances e dessa clareza que permeiam o tal contrato de expectativa. Então, para resumir essa questão, tenho uma outra observação que eu acho importante deixar isso registrado. A postura de liderança que passa credibilidade é condição básica
por compromisso. Então, nós temos agora os holofotes voltados para a ação do gestor. Muitos de vocês devem ter lido um best-seller que há poucos anos atrás, ele fez muito sucesso, que foi O Monge e o Executivo, na lista dos mais vendidos de todos os rankings de livrarias, ele figurou durante muitas semanas. E esse O Monge Executivo foi escrito por um autor americano, James Hunter, e lá ele faz um comentário provocativo que nos remete a pensar muito, com muita consequência sobre as responsabilidades de um gestor. O comentário que ele faz é esse aqui, está entre aspas. Cerca de 2/3 das pessoas que mudam de emprego saem por causa de seus chefes e não por problemas da empresa. Olha que interessante. Na visão do Hunter, ninguém pede demissão de uma empresa. Ninguém pede remoção de um setor da autarquia onde trabalha. Ninguém pede transferência pelo local em si. Em 2/3 das vezes, né, é claro que existem outros casos, mas em 2/3 das vezes o autor afirma que as pessoas saem mobilizadas para fugir daquele gestor. E existem uma série de pesquisas sobre isso que acabam mostrando que nos fatores de queixas alegados pelas pessoas que pedem demissão, que pedem transferência, que se desligam de uma área, uma expressiva incidência é por um motivo de dificuldade de entrosamento ou de lidar com aquela figura do gestor. Então, eu gostaria de entrar agora numa questão importante, que é uma série de armadilhas do processo de gestão, que justamente eles estão nas práticas do gestor. Vamos passar rapidamente sobre quais seriam essas armadilhas. A primeira armadilha é a armadilha de gerenciar mal as competências da equipe. O que significa gerenciar mal as competências da equipe? Muitas vezes, nesse quesito aí, ou nessa primeira armadilha, o gestor acaba cometendo um erro básico, que é sobrecarregar aqueles que desempenham bem. Então, ô Joãozinho, faz esse trabalho para mim, eu preciso que você me ajude nisso, você é muito bom para fazer isso, faça esse trabalho adicional aqui para mim. E o Joãozinho fala, pô, mas chefe, mas eu estou sobrecarregado, passa para outra pessoa lá, aquele meu colega lá, ele tá folgado, passa para ele. Aí o chefe fala, não, eu não confio nele, eu confio em você. Né? Você que é bom para fazer isso. Então eu começo a criar uma perversidade que é sobrecarregar quem funciona bem. Né? E aí entra um outro aspecto, o outro lado da moeda, que é ser tolerante para com desempenhos fracos. De um lado, eu sobrecarrego aqueles que desempenham bem. E, por outro lado, eu sou tolerante para com desempenhos fracos. A minha tolerância para com desempenhos fracos acaba sendo apreciada pela galera toda. Não é só pelo cara que está sobrecarregado ou sobre o cara que desempenha de uma maneira fraca. Né? Todos estão olhando esse meu critério questionável. E um outro ponto desse slide é julgar as pessoas em vez de focalizar o trabalho que elas fazem.
Vamos pensar um pouquinho. Existe uma queixa de senso comum sobre a dificuldade de dar feedback, que os gestores normalmente falam assim: ah, é muito difícil aquela hora que a gente tem que dar aquele feedback delicado daquilo que o cara faz mal, dos defeitos que ele tem, das entregas que ele não faz, enfim. É muito ruim falar dos defeitos das pessoas, é muito difícil dar feedback por conta disso. O gestor que envereda por essa linha de raciocínio, ele tá cometendo um equívoco, ele tá misturando duas coisas. Ele está julgando as pessoas e ele não está avaliando o trabalho que as pessoas fazem. O foco do gestor deveria ser o trabalho que as pessoas fazem, não as pessoas em si. Né? Fica muito mais fácil eu direcionar apreciações de um feedback para o trabalho feito. Eu uso adjetivos para o trabalho que o cara me entregou. Eu não uso nenhum adjetivo direcionado para a pessoa do colaborador. Né? Porque aí eu estaria fazendo julgamento. E nós vamos ver daqui a pouquinho, quando entrarmos propriamente nas questões do feedback, como isso nos cria alguns embaraços. Um outro aspecto, uma outra armadilha muito relevante é a pessoalização da relação profissional. O nome dessa armadilha já está sugerindo. O que é a pessoalização? Na realidade, é excesso de informalidade, mistura de papéis, é querer agradar todos, fazer contemporizações, né? É a dificuldade para fazer cobranças, para colocar limites e conseguir dizer não, falta de critério, coerência. É a mistura de papel, né? De repente, eu acho que eu preciso ser interessante e não interessado. As pessoas estão muito mais preocupadas em ter um gestor interessado do que um gestor interessante. Isso eu posso garantir para vocês. E para fechar esse primeiro momento das nossas reflexões sobre compromisso e para podermos começar a falar sobre feedback, eu queria pontuar uma outra observação, que também está num outro slide. É responsabilidade do gestor obter compromissos viáveis por meio de um contrato de desempenho que esteja ao alcance do colaborador. Isso é um aspecto. O outro aspecto é: ele deve considerar as limitações da realidade, mas deve pautar-se pelas responsabilidades inerentes à função e pela razão de ser do serviço prestado pela área. Então, o gestor tem todo o direito de chamar às falas o colaborador, no sentido de que o setor que ele trabalha tem uma razão de ser. A função que ele ocupa naquele setor tem uma razão de ser. Esta razão de ser implica uma responsabilidade de entrega. Né? Faz parte do show, faz parte do contrato, assumir essa responsabilidade. Isso vai estar lá no contrato de desempenho. Quer dizer, o que eu espero de você? Eu espero que você cumpra isto que faz parte do seu show, amigão. Né? Eu quero que você faça isso que é sua responsabilidade. Agora, no slide eu comento também que o gestor ele vai obter esse compromisso por meio desse contrato, mas ele vai considerar as limitações da realidade. Ok, ele vai considerar as limitações da realidade, mas sem embarcar na cultura dos atenuantes. Faz muito parte da nossa cultura brasileira trabalhar com as atenuantes, né? O sujeito faltou muito durante o mês passado. Ele faltou mais da metade do mês.
Aí vem a atenuante, mas a minha mãe estava hospitalizada com câncer terminal, etc. Ok. Na nossa cultura paternalista, quando se enuncia esse tipo de atenuante, as pessoas têm uma expectativa de que faz de conta que eu não faltei. Não, a pessoa faltou. Ela faltou por um motivo justificável, mas ela faltou. Se o gestor tiver que avaliar lá a assiduidade da pessoa, ela não foi assídua por motivos, por atenuantes, por justificativas, mas não foi assídua, né? Então, isso faz parte da segurança com que um gestor deve assumir a sua postura como avaliador. Agora, é muito delicada essa responsabilidade de obter compromisso das pessoas, de mobilizar pessoas, né, de fazer as coisas acontecerem por meio de pessoas. E aqui eu proponho, então, uma outra dimensão para a gente posicionar os papéis do gestor. Num slide seguinte, eu comento o seguinte: para o gestor conseguir mobilizar pessoas, ele vai precisar desenvolver três papéis complementares. Que papéis seriam esses? O papel de educador, o papel de formador de opinião, o papel de agente de mudanças. Educador, formador de opinião, agente de mudanças. E os seus exemplos serão a referência para fazer acontecer. Então, o gestor educador fala: mas isso aí, educador é pai, mãe, o professor na escola é educador, o gestor também tem que ser educador. O gestor também é um educador. Se ele tem a responsabilidade de desenvolver pessoas, faz parte do processo de desenvolvimento de pessoas também colocar uma série de parâmetros e muitas vezes limites nesse percurso do desenvolvimento, e isso é típico do papel do educador. Ele é formador de opinião, ele é agente de mudanças. Estes são os papéis com que ele vai tentar construir os resultados com a sua equipe. Ok, então ele faz um contrato de desempenho, ele mostra o sentido daquela proposta dele para os seus colaboradores. Os seus colaboradores encontram o sentido e assumem o compromisso e tocam o barco, né? Aí chega um momento em que nós precisamos ver para onde que esse barco foi, né? O barco chegou onde precisava chegar? Será que o percurso estava correto? Chegamos no tempo que precisávamos? Enfim, chega um momento em que a gente verifica se aquilo que foi comprometido, aquilo que foi compromissado, se aquilo aconteceu efetivamente. Bom, é aí nessa hora que a gente vê isso foi atendido, aquilo não foi atendido, então é o momento de a gente conversar um pouco sobre como é que foi essa experiência de termos trabalhado juntos esse período, e chegarmos agora neste momento de parar para pensar, parar para refletir sobre o que conseguimos fazer. Muitas vezes esse momento de parar para refletir, ele coincide com um momento de formalizar uma avaliação de desempenho. Avaliação de desempenho é uma ferramenta. Como toda ferramenta, ela foi concebida para nos ajudar, para nos auxiliar em algum processo, né? A avaliação de desempenho é uma coisa que nem precisaria existir como processo, como ferramenta formal, porque é algo que o gestor deveria fazer
diuturnamente, o tempo todo, até como garantia de azeitar bem as engrenagens dessa relação. Aí chega um momento nessa avaliação de desempenho onde se para pensar que nós temos que começar a trabalhar a questão do feedback. É o momento em que agora a gente vai fazer uma devolutiva sobre o que é que nós achamos sobre o trabalho que os colaboradores fizeram, ou que cada colaborador fez, né? Então, é o momento da gente falar sobre feedback. Primeiro, para a gente, antes de começar a falar como é que a gente faz feedback, vamos tentar entender para que a gente faz feedback. Qual seria a finalidade de um feedback? Eu quero correr rapidamente com alguns pontos que compõem as finalidades do feedback. Finalidade do feedback. Uma delas é mostrar que existe importância. A importância de quê? Do assunto, da pessoa, da situação, né? Uma outra finalidade é ampliar a consciência, né? Fornecer informações, possibilitar o redirecionamento de escolhas. Outra finalidade do feedback é dar clareza de expectativas, né? Enfatizar o que era esperado e reforçar essas expectativas para o futuro. Seguindo, ainda nós temos outros pontos que compõem essa finalidade do feedback. Fornecer uma diretriz para o desempenho. Assim, o que eu espero? Um outro ponto, uma outra finalidade do feedback. Reforçar um comportamento positivo ou modificar um comportamento negativo, ok? Agora, principalmente, a mais importante das finalidades é obter compromisso. Uma das maneiras mais saudáveis de se encerrar uma conversa de feedback é com aquela expressão, combinado, combinado, né? Nós dizemos o que a gente pensa sobre aquilo que foi feito, recombinamos aquilo que será feito no próximo período, damos os parâmetros para isso, os indicadores que nós vamos utilizar e, no final das contas, fechamos esse acordo, esse compromisso com o combinado, né? Combinado não é caro, como diz o senso comum. Agora, tem quando a gente se vê na iminência de dar um feedback, a gente pensa o seguinte, fala, então agora chegou a hora de eu descascar aquele abacaxi, né? Como eu vou dar um feedback para uma pessoa que não teve uma entrega muito satisfatória? Então, provavelmente, esse feedback vai ser complicado, vai ser difícil e eu vou precisar criticar essa pessoa. Então, aí eu gostaria de começar com uma conversa sobre as críticas, né? Vamos pensar o seguinte, nas reflexões sobre as críticas. As necessidades mais básicas das pessoas são segurança. Eu quero saber se eu sobrevivo, né? E afeto, isto é, eu preciso ter certeza se a gente é gostado, ok? A gente tem essas duas necessidades básicas. A crítica costuma abalar essas duas necessidades básicas. E se a crítica ela é uma expressão de um julgamento duro, né? Eu preciso lembrar que julgamentos tendem a ser percebidos como acusação, má-fé ou arrogância, mesmo quando tentamos revesti-los com simpatia e eufemismos. Julgamentos são entendidos como recados negativos. Então, ok. Então, qual é a tese que a gente está tentando propor agora para este momento do feedback? Não vale a pena enveredar pelo caminho da crítica. A crítica não constrói nada. Nós podemos conseguir feedbacks muito produtivos sem crítica. Vamos ver como, né?
primeira questão que eu gostaria de envolver vocês seria sobre os impactos das críticas. Vamos ver o que a crítica impacta na gente. Primeiro que as críticas abalam a autoestima. Elas geram um bloqueio defensivo, drenam a energia e a disposição para agir. Elas incitam retaliações. Ah, é? Está me criticando agora? Me aguarde, né? Aguarde a minha volta, né? E, finalmente, as críticas são inócuas quando as pessoas acham que estão certas. Ou então, quando elas fizeram de propósito. Se as pessoas acham que estão certas ou fizeram de propósito, de que adianta você criticar? Então, a crítica, ela não tem produtividade num processo de feedback. Ela só gera defensividade e ela só gera impermeabilização. As pessoas não vão deixar nada de substancioso penetrar na alma delas. Né? Então, nós, se não podemos então entrar pelo caminho da crítica, como é que nós vamos fazer esse feedback? Ok, então vamos refletir um pouquinho sobre a eficácia do feedback. Um feedback vai ser eficaz, primeiro, quando ele for oportuno. Né? Então, aqui eu gostaria de fazer alguns comentários com vocês. Então, quando é oportuno? Por exemplo, aquele colaborador, ele me entrega os seus relatórios gerenciais. Todo mês ele me entrega com atraso. O compromisso é ele entregar aquele relatório no dia 5. Eu dependo daquele relatório no dia 5 para tomar uma série de decisões. Ele é o responsável por fazer aquele relatório. Agora, olhando aqui o controle da secretaria, ele tem entregue esse relatório dia 10, dia 12, dia 11, às vezes até no dia 15. Chega muito atrasado. Então, para falar de atraso de relatório, eu não preciso esperar o momento da avaliação de desempenho para isso. Eu tenho que arrumar uma condição oportuna para falar sobre atraso de relatório. Um momento oportuno para falar de atraso de relatório poderia ser, por exemplo, no dia que ele vier me entregar, dia 11, ele está lá me entregando. Ô, chefe, está aqui o relatório. Falou, o relatório chegou. Mas hoje é dia 11, né? Fulano, senta aqui, vamos conversar um pouquinho, preciso te explicar. Por que é importante esse relatório chegar no dia 5? Que decisões eu preciso tomar a partir desses inputs que você me dá? Por que seria importante? Então, criar a condição de oportunidade para o feedback. Então, vai ser oportuno para eu falar de atraso do relatório, por exemplo, no dia que ele entregou atrasado. Um outro momento oportuno seria no dia 5, que é o dia de entregar. Ô, fulano, ligo para ele. Você está com aquele relatório pronto aí? Porque hoje é dia 5. Ah, não, chefe, sabe o que é? Ainda não está faltando dados de uma série de áreas, ainda não está pronto, etc. E, então, o dia 5 pode já estar meio em cima da hora e eu poderia criar uma condição de cobrança. Se eu, no dia 30, por exemplo, falasse, fulano, você está lembrado que dia 5 você vai ter que me entregar o relatório? Ok, então, você está com as coisas preparadas para isso, para me entregar no dia 5? Ah, não, ainda faltam os dados das unidades tais que não me entregaram, etc. Bom, aí até é uma oportunidade do gestor agir sobre alguns desvios e tentar até corrigir, mas, ao mesmo tempo, lembrar que ele tem um compromisso e que esse compromisso precisa ser atendido por uma série de razões. Então, a primeira questão de eficácia do feedback é ele ser oportuno. Agora, o feedback, além de ser oportuno, ele precisa ser focado em fatos, descritivo. Então, vamos imaginar o seguinte, esse mesmo sujeito que me entrega esse relatório atrasado. Vamos imaginar que ele me entrega o relatório atrasado e me entrega o relatório com alguns erros. Alguns erros que são até inversão de números que não foram conferidos direito, ou alguns erros que são colocação de dados incompletos ou errados mesmo. Né?
Ok, então eu tenho duas coisas para falar com ele. Eu tenho que falar com ele de erro e tenho que falar com ele de prazo. Como é que eu vou ser descritivo para falar de erro e para falar de prazo? Descritivo para falar de prazo, eu falo, olha, fulano, eu estou aqui com o controle da secretaria e eu estou mapeando aqui as últimas entregas que você fez esse ano. Olha só, esse mês você me entregou no dia 11, era dia 5, tá? No mês passado foi no dia 12, no outro mês no dia 10, aqui teve, esse mês foi no dia 9, o mais cedo que você entregou foi no dia 9, no outro mês foi no dia 15, olha só, dia 8, dia 10, dia 11. Ah, olha aqui, em fevereiro foi, você entregou no dia 5. Ah, não, em fevereiro você estava de férias, foi o seu colega que fez o relatório. Eu não preciso falar nada. O fato de eu ser descritivo e mostrar como é que foi a entrega que ele me fez, eu não preciso dizer uma crítica para ele. Os fatos criticam por si. E eu faço isso de uma maneira muito objetiva, mostrando para ele que as entregas dele não estão ok, né? Agora, sobre os erros, né? Os erros eu posso pegar lá aquele marca-texto, pintar de amarelinho, todas as inconformidades que eu encontrei no relato. Aqui estava errado, aqui estava faltando um dado de uma unidade que não foi somado, aqui você esqueceu, aqui você inverteu um número, né? Neste outro relatório aconteceu isso. Descritivo é ser específico, né? É focado em fatos. Quer dizer, não é dar margem para aqueles comentários. A namorada, quando briga com o namorado, fala assim: ah, você vive me deixando em segundo plano. Não, ninguém vive deixando em segundo plano, né? Quer dizer, algumas coisas que aconteceram te deixaram com essa sensação, mas, por exemplo, qual foi o fato que te deixou com a sensação que você ficou em segundo plano? Mas essa conversa, você vive entregando atrasado, é mais conversa de briga de namorados, né? Não é vive chegando atrasado. Em dezembro você entregou dia tal, em novembro você entregou dia tal, e vai por aí afora. Seja focado em fatos. E uma outra coisa, um outro ponto que é importante também para o feedback, é ele ser específico, ele não ser genérico, né? Este mês você entregou atrasado. O mês passado você cometeu este erro, faltou inserir alguns dados e assim. Outro aspecto, o feedback ele precisa ser isento de julgamentos pessoais. Ele é não avaliativo, por isso ele é focado em fatos, né? Ele é direto, sem intermediários. Eu não mando recado. Ó, dá um feedback lá para o fulano, fala que ele anda errando muito no relatório. Não tem intermediário. Ele é natural, ele não é imposto, né? E ele, principalmente naquela premissa de honestidade de propósitos, como uma questão importante, ele é direcionado para um comportamento que o receptor possa modificar, né? Então, o feedback ele vai ser importante e vai ser objetivo se ele cumprir essas finalidades. Muito bom. Agora, vamos imaginar o seguinte. Tá, mas isso é muito simples quando nós estamos falando de planilha, nós estamos falando de coisas mensuráveis, nós estamos falando de coisas muito práticas. E quando não é? Quando a questão é comportamental, quando o feedback é sobre atitude, ok? Quando o feedback é sobre atitude, eu tenho algumas recomendações. A primeira delas, a melhor maneira de se objetivar um feedback sobre atitudes é mostrar as consequências que essas atitudes provocam nos outros. Que sentimentos e reações a sua atitude provocou nos outros. E aí, no que referenciais nós vamos ter para isso? Os referenciais para esse tipo de feedback são os princípios éticos, a boa educação, o respeito e a consideração para com os outros, né? Nós tivemos uma passagem que foi analisada numa das turmas dos colegas de vocês, do SGP, lá no programa que estamos fazendo lá na FIA.
onde um exemplo que o gestor trouxe era o seguinte: olha, tem um funcionário na área, o cara tecnicamente é muito bom, mas ele tem um jeito meio cacto de ser, né? O cara tem um temperamento meio impulsivo, ele é meio irritadiço e ele trata as pessoas meio com casca e tudo. Outro dia, a Mariazinha cometeu um erro, esse erro impactou no retrabalho para toda a área, e o Sinfrônio, lá, que era esse funcionário, ele subiu nas tamancas, ele desancou a Mariazinha, esculhambou a Mariazinha, foi grosseiro com ela, xingou a Mariazinha, falou que era nó cega, incompetente, e a Mariazinha passou a tarde chorando no banheiro, o pessoal do setor acudindo a Mariazinha, todo mundo com pena do frágil da história, né? E o Sinfrônio lá, que é um bom funcionário, mas tem este temperamento irritadiço e às vezes ele extrapola. Como é que é o feedback que a gente dá para ele? Aí é um momento de afirmação da posição do gestor. Nesse momento, o gestor o chama e conversa com ele nos seguintes termos. Fala: ó, Sinfrônio, ontem eu soube que teve um acontecimento ontem, o funcionário aí cometeu um erro que gerou alguns transtornos, mas você teve tal e tal atitude, pelo que eu soube. Confere isto. Ah, é verdade, não sei o quê, o cara vai acabar admitindo, né? E aí você dá o parâmetro e fala: olha, fulano, primeiro, a responsabilidade de chamar a atenção de quem erra não é sua, é minha, do gestor. Tá? Você, como colega de trabalho, você não tem o direito, o teu cargo e a tua posição não lhe dá o direito de desrespeitar a Mariazinha como pessoa. Tá? Quem vai chamar a atenção dos erros da Mariazinha sou eu. O erro dela criou transtorno para todo mundo, foi desagradável para todo mundo, mas é uma responsabilidade do gestor, não é sua. Tá? Isso é uma maneira de dar feedback sobre atitudes. Isso não é assédio moral, isso não é respeito, isso é colocar a dimensão das responsabilidades, apenas isso. Tá? Muito bom. Então, se um feedback for adequado, o que ele traz de bom? Um feedback adequado alerta a pessoa e estimula a pessoa. Ele proporciona autoconfiança, ele incentiva a atitude responsável, ele aprimora o desempenho e ele sinaliza consequências. Ok? Então, isso é um feedback bom, ele promove. Nós também, no momento da avaliação de desempenho, é o momento da gente fazer uma conversa para o futuro. Os americanos, eles têm uma palavrinha que seria o oposto do feedback, né? Que seria o feed-forward, quer dizer, o para frente-mente. Né? A conversa produtiva para o futuro tem um nome de feed-forward, é o contrário de feedback. Né? Que seria o quê? Na prática, seria sugestões referenciais para o desempenho futuro, definir que papéis vão ser desempenhados, que competências devem ser desenvolvidas. Né? Ele vai configurar um plano de ação pessoal a partir das recomendações recebidas. E ele é um parâmetro para o novo contrato de desempenho. Muito bom. Eu queria fazer um pequeno intercurso aqui no papel de educador do gestor. Então, para isto, eu tenho um exemplo muito, muito interessante, que é um exemplo que vocês devem estar familiarizados, que aconteceu há pouco tempo atrás, a questão de uns 2 anos atrás. Mas o mote para a gente falar dessa experiência é se é bom a gente trabalhar com gente talentosa, né? Todo mundo gosta de trabalhar com gente talentosa, né? Esse menino aí, todo mundo sabe que é talentoso. Mas há 2 anos atrás, ele deu um pouco de trabalho para os seus gestores. Né? Vamos lembrar o que aconteceu há 2 anos atrás e que aí ele teve um gestor educador na figura do pai dele, que é o gestor da carreira dele. Né? E que
graças a essa atuação do gestor da carreira dele, que é o pai dele, nós tivemos um craque do futebol recuperado. Vamos lembrar de uma reportagem que aconteceu naquela época? Por favor, vamos colocar no ar a reportagem da época, por favor. E por causa do péssimo comportamento de Neymar, o técnico do Atlético Goianiense, René Simões, disse que o atacante santista está se tornando um monstro. Num ato de absoluta insubordinação, Neymar xingou o técnico Dorival Júnior, que impediu o atacante de cobrar o pênalti que o próprio camisa 11 sofreu. A diretoria do Santos vai analisar o caso a pedido do treinador. Neymar também tem provocado e irritado os adversários com firulas consideradas humilhantes. Bom, todo mundo está se lembrando do que aconteceu. Na época ele já tinha assumido a condição de titular na sua carreira profissional e já estava se achando um astrinho, né? E teve essa passagem nesse jogo. Teve uma repercussão terrível na imprensa. Naquela noite, quando ele chega em casa depois do jogo, e isso me foi contado por pessoas que privam da intimidade da família do Neymar. Naquela noite, quando o Neymar chegou em casa, encontrou um maior climão, né? Um maior clima de velório na casa dele, a sala meio escura, o pai dele sentado na sala com a cara fechada. Ele: "Ô, pai, tudo legal aí? Tudo em cima? Cadê a mãe?" Aí o pai vira para ele e fala assim: "Você pergunta cadê a mãe, moleque? Quer dizer, cadê sua mãe? Você está querendo saber? Sua mãe está chorando lá no quarto. A sua mãe está chorando lá no quarto porque ela não criou filho para a imprensa dizer que é monstro, que é delinquente, que é bandido. Não, você tem família, você tem educação. E o que você fez hoje está muito errado. Você vai se desculpar com o seu treinador, vai se desculpar com seus colegas, vai se desculpar com a imprensa e você vai começar a trabalhar para recuperar a tua imagem, porque hoje você pisou muito feio na bola", disse o pai do Neymar para ele. E na época o Neymar ganhava uma mesada. Ele tinha lá um salário de 350 mil reais, se não me falha a memória, os números da época, que era o contrato dele com o Santos. Mas o pai dele administrava essa receita, porque ele é o titular da empresa que gerencia a carreira do Neymar. E o pai dele dá como mesada para ele 5 mil reais. 5 mil reais era a mesada do Neymar, dos 350 que ele recebia do Santos. E o pai dele, por ocasião desse fato, diz para ele: "A sua mesada está cortada. Até você mostrar que você é um jogador de equipe que respeita os seus gestores, respeita os seus companheiros, e você vai reconstruir o teu caminho." E o Neymar começou a trabalhar com isso, né? Começou a trabalhar nessa direção. Aí ele foi convocado para a seleção brasileira que disputou o Sul-Americano e graças a esse empenho e essa dedicação que ele colocou, ele conseguiu desempenhar um ótimo papel. E o pai dele tinha combinado com ele, tinha feito um contrato de desempenho com ele da seguinte forma: falou: "Olha, essa Copa Sul-Americana é a maneira de você mostrar que você resgatou a tua imagem, a tua identidade de craque, né? E que você não é delinquente, que você não é bandido, que você não é menino mimado. Se você for o artilheiro do time, se você ajudar os seus companheiros a conquistarem o título, né, você volta a ganhar sua mesada e vai ganhar um carro." Tanto que quando o Neymar fez um dos gols na final, ele saiu comemorando assim, como quem estivesse dirigindo um veículo, né? Porque ele sabia que ali ele tinha acabado de atender o último item dos indicadores de desempenho para resgatar a sua imagem e resgatar a sua credibilidade junto ao seu gestor de carreira, o seu pai, né?
O pai do Neymar prestou-nos um grande serviço, porque ele foi educador nesse momento. E eu queria reforçar com vocês um dos pontos, quer dizer, um dos princípios fundamentais do processo de educação de uma pessoa é a noção de limites. Isso que o pai do Neymar fez foi dar a devida noção de limites para o Neymar. Falar, amiguinho, você não pode tudo. Você não pode tudo. A gente conseguir ter noção de limite na prática, isso significa algumas coisas. Vamos ver nesse slide que eu estou mostrando para vocês. Noção de limites na prática é a base para a conduta ética, para a consistência das relações e para a cidadania. Noção de limites na prática é harmonizar o que eu quero, o que eu posso e o que eu devo. Isso é muito, muito importante, porque muitas vezes o que eu quero eu não posso, o que eu posso eu não devo, o que eu devo eu não quero. E nessa noção de limites, tem que ficar claro principalmente aquilo que eu devo evitar fazer. Né? Não é só o que eu quero fazer, o que eu posso fazer, porque eu tenho competência para isso, que eu tenho autorização para isso, mas é também o que eu devo fazer e o que eu não devo fazer. Faz parte do show do gestor ser educador da noção de limites. Isso é muito importante para a gente até resgatar a questão do compromisso. Né? Eu queria misturar agora a questão educação com compromisso. E a melhor maneira de falar nisso é comentar uma matriz de uma autora francesa, Odile Benoist, né? Onde ela fala sobre níveis de compromisso. Ela diz o seguinte, que compromisso é uma relação ótima que existe entre a retribuição e a contribuição. Quer dizer, o que a gente contribui e o que é retribuído pela nossa contribuição. Existe uma condição ótima para haver compromisso. E três outras condições, elas são negativas, elas não provocam o compromisso. Por exemplo, quando não há contribuição e, consequentemente, não há retribuição, nessa situação a gente tem a situação de marginalização. Né? Não tem nada. Não tem contribuição, não tem retribuição, está tudo à margem. Mas agora tem uma situação em que a pessoa contribui pouco e tem uma retribuição grande. Né? Não foi o caso do pai de Neymar, né? Mas eu já vi muita queixa de pai, né? Falando o seguinte, olha, o meu filho, ele não quer estudar, ele não quer trabalhar, ele só fica agora fazendo nos joguinhos eletrônicos, na internet. Estou preocupado com as amizades com quem ele está andando. Estou preocupado se ele não está envolvido com drogas. E ele não quer estudar, não quer trabalhar. Puxa vida. Se ele continuar ganhando a mesada, se ele continuar com o cartão de crédito, se ele continuar com o carro do ano para ir para as baladas, casa, comida, roupa lavada. Ele vai trabalhar para quê? Ele vai estudar para quê? Ele não precisa contribuir. A retribuição vem sem contribuição. Então, voltando para o nosso quadro, gente, uma pouca contribuição e muita retribuição gera acomodação, gera dependência. E o oposto também é perverso, porque quando a gente contribui demais e a retribuição é baixa, gera frustração. Apenas quando a gente tem condições ótimas de contribuição e a contrapartida de retribuição é que nós vamos ter o engajamento, compromisso. Engajamento e compromisso são resultado dessa relação boa entre contribuição e retribuição. Fechar aqui o nosso raciocínio e a nossa conversa, eu queria só pontuar algumas coisas ainda sobre a noção de limite. A noção de limites, ela forma atitudes consequentes. Porque
ela sinaliza, né? Porque o processo educativo sinaliza que para qualquer ação existem consequências, né? Nós podemos concluir o seguinte: nós temos liberdade para fazer o que a gente quiser. Temos liberdade para fazer o que a gente quiser na vida, desde que a gente esteja disposto a arcar com as consequências. Tudo tem um preço na etiqueta. Você paga o preço que vem na etiqueta, então você é livre para fazer. Agora, se você não paga o preço que está na etiqueta, você não tem liberdade para fazer. Você tem liberdade desde que arque com as consequências. A noção de limites, ela forma a atitude consequente. Eu preciso de ter adultos consequentes, profissionais consequentes. O último slide para ilustrar a nossa conversa é justamente sobre isso, sobre a noção de limites, que nos possibilita administrar com discernimento duas coisas. Opa, o que é agradável e o que é necessário. Muitas vezes é preciso saber dizer não, inclusive para nós mesmos. Essa reflexão final entre o que é agradável e o que é necessário faz parte da vida adulta, faz parte da vida profissional, a gente se envolver com dedicação com aquilo que precisa ser feito, não necessariamente com aquilo que é gostoso de fazer, né? Gostoso de fazer é muito bom, mas isso aqui é a ilusão do adolescente. Faz parte da vida adulta a gente conseguir assumir esses encargos. Muitas vezes a gente precisa fazer o que é necessário, não o que é agradável. E quando se trata do papel do gestor, essa responsabilidade é redobrada, porque ele é, além de ter as suas responsabilidades para a condução da equipe, na construção desses resultados, ele é exemplo, né? As atitudes dele estão sendo observadas o tempo todo. O discurso do gestor entra por um ouvido e sai pelo outro da galera. A galera está preocupada com as atitudes e com o exemplo que o gestor deixa. Enfim, essa era a reflexão, esse é o sobrevoo que a gente quis fazer, a gente se propôs a fazer sobre compromisso, sobre feedback. Agradeço muito a atenção de vocês. E vamos daqui a pouco conversar um pouquinho sobre as questões que vocês puderem trazer para nós. Muito obrigado, gente. Obrigado, professor Moacir. Como vocês já sabem, a gente agora terá um pequeno intervalo de 15 minutos para que todos possam esticar suas pernas, tomarem uma água e refletir um pouco do nosso encontro até agora. A gente aguarda que os polos peçam a palavra para trazer seus casos reais, suas práticas. É muito importante essa interação. E nós sabemos que todos nós temos casos concretos e que o compartilhamento desse caso concreto é sempre muito produtivo para a gente buscar aperfeiçoar nossas práticas, inclusive nossas práticas comportamentais. Então, logo após esse intervalo de 15 minutos, a gente volta com a interação com os polos, esperando que vocês participem, e também com a interação com o pessoal que acompanha a gente pela internet via streaming, enviando pelo e-mail fundap.vc@fundap.sp.gov.br. Esperamos a interação e até lá. Bom, estamos de volta. Acho que já deu tempo para todo mundo levantar um pouco, esticar as pernas, tomar uma água. E novamente gostaria de agradecer todos aqueles que, já que estamos falando do termo compromisso, tiveram compromisso, assumiram e estão aqui conosco durante todo esse tempo, durante esses 3 dias e até o final aqui da nossa videoconferência. Inicialmente, a gente já tem um pedido de palavras, que é da DRS Baixada Santista, mas antes gostaria de lembrar que aqueles que estão com streaming também poderão participar, encaminhando sua pergunta pelo e-mail fundap.vc@fundap.sp.gov.br.
participe, encaminhe seus comentários, seus casos, suas perguntas, para a gente poder interagir aqui nesse espaço. Então, vamos abrir a palavra agora para a DRS da Baixada Santista. Lembro novamente para a pessoa que tomar a palavra, primeiramente se apresentar e falar de qual é a sua secretaria ou autarquia. Passo a palavra para o posto. Bom dia. Bom dia a todos. Meu nome é Soraya Arias Soares. Eu trabalho na Procuradoria de Santos. O meu problema é o seguinte, né? Acredito que um monte de gente, eu ouço as pessoas falando sobre isso, é o excesso de serviço. O que aconteceu? Entraram duas pessoas para trabalhar comigo, aí teve uma que saiu, né? E ficou outra. Essa pessoa que ficou, ela é comprometida, ela é uma pessoa ela quer estudar, né? No ramo jurídico, inclusive, ela está motivada. Só que, devido ao serviço ser muito grande, eu sinto que ela já está começando a se desmotivar e eu não quero que isso aconteça. Já conversei algumas vezes com ela, procurei mostrar a importância do serviço, só que como que eu vou motivar uma pessoa se... eu estou tão sobrecarregada, entendeu? Eu já estou entrando naquela fase de frustração, né? Porque eu estou me dedicando bastante, porém o serviço está acontecendo que está vindo tudo para cima de mim. Eles estão tomando atitudes, mas até vir mais gente vai levar um tempo. Então, como que eu faço para não frustrar essa pessoa também, né? Para manter essa pessoa motivada e para não me sobrecarregar demais, assim, eu estou meio... sem saber o que fazer, né? Então, eu queria, assim, que pusesse... Já comuniquei isso, já passei para cima, que realmente está sobrecarregado o setor e por que está sobrecarregado. Então, formalmente, isso aí já está sabido, né? E aí, como eu faço com essa pessoa? Né? Essa é a minha pergunta. Passo a palavra. Professor? Ok. Eu gostaria de fazer uma conexão com alguns pontos da nossa conversa inicial, né? Um deles com aquela premissa de respeito, consideração, integridade, honestidade de propósito como valores fundamentais, né? E que como é importante o gestor construir essa relação olho no olho, com franqueza, né? A melhor maneira de você resgatar esse estado motivacional dessa colaboradora que você falou que é comprometida, que é interessada, mas que já, em razão da sobrecarga, está começando a se desmotivar, obter a cumplicidade dela. Mas aí tem um outro aspecto que eu acho que é importante a gente refletir. Você não está lidando com criança frágil. Você está lidando com um adulto, você está lidando com uma pessoa que é profissional. E quando a gente lida com adultos, profissionais, lembra daquele um dos slides quase do fim da nossa conversa? Muitas vezes a gente precisa fazer o que é necessário, não necessariamente o que é gostoso. Às vezes o que é necessário é dar conta de uma sobrecarga que é até injusta pela circunstância, mas é o que é necessário. E o mais importante na relação chefe-subordinado para construir essa cumplicidade com credibilidade é o colaborador ele ter a devida noção de que o chefe está enxergando as coisas, que é a opinião do chefe que é uma sobrecarga circunstancial, que não é lá muito justa e que é motivo para desmotivar, sim, só que é necessário, né? É o peso da circunstância e faz parte da responsabilidade de vocês, chefe e colaborador, darem conta dessa sobrecarga nessa circunstância, né? Muitas vezes, ou aliás, na maior parte das vezes, nós temos que lidar com o que é possível, né? A gente fica o tempo todo tentando construir
a condição ideal. A condição ideal dificilmente a gente consegue. O que nós conseguimos é a condição possível. A condição possível, ela tem uma série de imperfeições, ela tem uma série de lacunas que a gente gostaria que fossem preenchidas, né? Mas é o necessário. Então, primeiro deixar claro que você está vendo que você concorda que essa sobrecarga não é muito justa, mas que essa sobrecarga é tanto para o colaborador como para você, gestora, e que vocês têm que dar conta disso porque é necessário, apenas isto. Isso faz parte da noção de responsabilidade. Ok? A gente tem também agora um novo pedido de palavra da DRS Taubaté. Lembrando, peço que a pessoa se apresente e indique qual é a secretaria. Passamos a palavra, então, para o polo de Taubaté. Bom dia, o meu nome é Ruth, eu trabalho no DRS 17 de Taubaté e estou atualmente no núcleo de educação permanente. Estou há praticamente 20 anos aqui, na Secretaria da Saúde. E assim, infelizmente, muitos funcionários aposentando, o número de funcionários está muito, muito reduzido e os que restaram são pouquíssimos, estão também sobrecarregados. E o que acontece? O salário é muito baixo. Então, tem muitas pessoas que dizem assim: o governo finge que nos paga, eu finjo que trabalho. Como motivar essas pessoas? Essas pessoas têm jeito ou estão perdidas? Passo a palavra. Obrigado, Ruth. Passo então a palavra para o professor Moacir comentar. Bom, primeiro, né, as pessoas se motivam pelas razões delas, não pelas nossas. Né? As pessoas têm liberdade para fazer o que elas quiserem, desde que elas arquem com as consequências. Você está me dando um exemplo de uma manifestação assintosa de falta de compromisso. O governo finge que paga, a gente finge que trabalha. É um pouco cínica essa colocação, porque, a rigor, ninguém é obrigado a fazer o que não lhe é satisfatório, né? Se a pessoa concordou em assumir um compromisso, concordou em pegar um cargo, concordou com uma responsabilidade, não é só o vinde a mim, tem também a contrapartida, aquela relação entre contribuição e retribuição. Né? Por que a retribuição não está muito boa, eu não vou mais contribuir? Não sei. Eu vejo isso aqui como uma atitude pouco profissional. Né? O que compete ao gestor? O gestor apenas pontuar isso, né? Pontuar que isso é uma atitude pouco profissional. Né? Ninguém é obrigado a ficar fazendo aquilo que lhe for insuportável, por exemplo. Não precisa ficar, pede para sair. Inclusive, ontem, antes de ontem, no dia 19, quando a gente recebeu o professor Thiago Mahara, ele comentou sobre um dos aspectos legais, inclusive do gestor público, que ele tem o dever de, inclusive, avaliar um servidor que toma determinada postura dessa, porque, antes de mais nada, nós respondemos à sociedade. Como o professor Moacir colocou, se a pessoa ela continua nessa condição, então ela está assumindo um compromisso e uma responsabilidade e um contrato que está estabelecido, no qual, em tese, essa pessoa concordou. E o gestor ele tem que tomar uma postura, ele tem essa responsabilidade de provocar com que as consequências sejam vistas, né? Sejam
aconteçam, que as consequências aconteçam. Então, eu acho que casa muito bem essa postura colocada pelo professor Moacir, inclusive retomando um pouco a nossa palestra do dia 19 com o professor Tiago Mahara. É responsabilidade, sim, do gestor apontar essas condições. Nós somos responsáveis pelos serviços entregues à sociedade. Nós somos responsáveis, de forma conjunta pela qualidade do serviço público. Também não adianta apenas reclamarmos que isso não vem, que isso não acontece. Nós temos determinadas condições e temos que trabalhar em cima delas, obviamente, para melhorá-las. Mas, como gestores, nós temos responsabilidades e deveres, inclusive constitucionais e legais, que impactam, muitas vezes, em consequências muito sérias, quando o gestor não toma essa postura. A gente tem também pedido de palavra de outras regionais, ok? De outros polos, mas a gente recebeu uma por e-mail que eu gostaria de ler aqui para o professor Moacir, que está vindo de Araraquara. Quem encaminhou é José Luiz Coutinho. A pergunta: quando você tem engajamento, que significa maior contribuição com maior retribuição, como fica uma situação onde o funcionário de campo não tem carreira? Ou seja, você não tem instrumentos para retribuir o funcionário que mais contribuiu? Essa é a pergunta do José Luiz Coutinho. Bom, como tudo na vida, nós somos regidos por um princípio de realidade, né? Teve uma circunstância, uma época de uma crise grande de desemprego, onde nós encontramos algumas aberrações, né? Uma aberração foi que um sujeito foi arrumar um emprego. Naquela época se usava ter ascensorista subindo e descendo o elevador, né? O sujeito foi trabalhar como ascensorista de um elevador. Mas por contingência, foi o emprego que ele arrumou e ele tinha um diploma de engenheiro. E o tempo todo ficava, ó, absurdo, sou um engenheiro, eu ganho essa merreca desse salário de ascensorista, eu sou um engenheiro, fico fazendo esse serviço irritante, esse serviço pouco desafiador o dia inteiro, eu sou um engenheiro. O que que ele quer? Quer dizer, o engenheiro ele foi trabalhar como ascensorista, né? Ele quer que mude a dimensão e o teor do trabalho do ascensorista, porque ele é engenheiro. Não, o trabalho do ascensorista continua sendo aquele. O inapropriado é ele ter concordado, e ele com um perfil completamente díspare, ter concordado em trabalhar como ascensorista, né? Para poder ficar se queixando, né? Agora, se tinha um racional, não, porque eu não encontrei outra coisa, eu estava morrendo de fome, eu precisava desse salário, então, amigão, então receba o seu salário e faça esse serviço que lhe dá essa contrapartida de salário. Bom, isso que eu estou introduzindo é para justificar que muitas vezes algumas carreiras têm um teto muito próximo do chão, né? Não tem muitos degraus de carreira. Se a pessoa tem talento, se a pessoa tem potencial e ela pode crescer e a carreira que ela está já bateu no teto, se a pessoa é talentosa, só lhe resta mudar de carreira, fazer um crescimento na diagonal, né? Qual seria uma outra proposta? Mudar a realidade? Criar artificialmente um valor para o cargo que aquele que não se justifica. É complicado. Então, tem as questões de compatibilizar o que que é o cargo, o que que é a carreira e o que que é o potencial da pessoa, né? E isto é um grande desafio da gestão de pessoas, né? Mas aí a questão é adequação. Não dá para ser engenheiro, trabalhar como ascensorista e achar que o mundo está errado por causa disso. Não. A circunstância é ter topado trabalhar como ascensorista, né? Dados de realidade. O gestor
presta um grande trabalho como coach, se sentar com a pessoa para conversar um pouquinho, então, sobre quais são as perspectivas dela, profissionais, na vida dela, vis-à-vis o que é possível ela ocupar com os cargos que estão no entorno dela. O gestor pode funcionar, pode ser útil dessa forma, ajudando a pensar junto. Agora, não é criar artificialmente a remoção de obstáculos que são da realidade, né? Algumas coisas são dados de realidade. Inclusive, a gente, falando desse caso, que às vezes a gente observa a inadequação do cargo só pelo outro lado. Né? A gente vê, essa pessoa ela é muito pouco competente para o cargo que requer determinadas habilidades. E às vezes acontece o contrário também, né? Que você tem que observar. A pessoa, ela é demais para aquele cargo. Uhum. E ultimamente tem acontecido muito isso, quando você vê como os órgãos têm elaborado alguns concursos públicos, quando cobra para assistente de escritório, por exemplo, onde a pessoa vai fazer apoio com xerox, carregar documentos, escrever ofício simples, e se pontua doutorado, mestrado, fazem provas que são completamente alheias à realidade e à necessidade. Uhum. Então você traz pessoas altamente qualificadas para uma função que, obviamente, serão frustradas. Por quê? Exatamente. Porque por mais que tenha um compromisso, existe uma restrição de realidade que não vai permitir que o outro elemento da retribuição seja dada para esse pessoal. Uhum. Né? Tem outros casos mais intermediários, que talvez, só complementando, e me perdoe, professor, que é a questão de nem sempre a retribuição também está só na carreira. Né? A gente tem diversos outros tipos de reconhecimento que acabam agregando. Mas eu acho muito própria essa noção da realidade ter sido colocada. Desculpe ter me estendido. A DRS da Baixada Santista está pedindo novamente a palavra. Vamos passar, então, para a DRS Baixada Santista. Bom dia de novo, né? Então, assim, a minha pergunta também é a seguinte, com relação a mais ou menos o mesmo assunto. Com relação ao setor, a gente tomou algumas medidas que foram fazer só o extremamente imprescindível, o importante a gente deixa para depois. Algumas atividades nós estamos recusando. Já conversei com a chefia para outras atividades a gente repassar para outras pessoas, porque realmente a situação está crítica. A pergunta é, devido a esse quadro, que esse quadro ele veio vindo, né, ele foi sendo acumulado e a situação cada vez vai acumulando mais serviço, vai ficando a situação ficando mais crítica. Né? A pergunta é, eu sobrecarrego essa pessoa, fazendo com que ela trabalhe comigo sobrecarregada e aí daqui a pouco ela vai se frustrar e vai embora, ou eu não sobrecarrego essa pessoa e eu que fico com a sobrecarga, né? Qual a melhor atitude com relação a uma situação dessa? A gente fica num impasse, né? Não sabe o que faz, né? Qual a melhor atitude a ser tomada para ser justa, para que não assuste as pessoas ou faça com que a pessoa se frustre, né? É nesse sentido que eu queria tomar a melhor atitude, né? Tá? Passo a palavra. Muito obrigado, Soraya, pela participação intensa e com boas perguntas. Professor. As possibilidades, elas não são muitas, né? Tem uma expressão que é muito usada no interior, que é bota a carga no jegue e vê se ele aguenta. Né? A sobrecarga é algo que precisa ser testado na prática. Né? As pessoas vão se sobrecarregar até o limite delas suportarem. Né? Bota a carga no jegue, no colaborador, no gestor. Se vocês estão lidando com uma situação de exceção, é necessário que vocês respondam a essa situação de exceção também com uma postura de exceção. Né? Porque ninguém... Acho que não é saudável pensar que agora nós vamos trabalhar em regime de sobrecarga para o resto da vida.
Não, mas se é uma questão de exceção, até que se contrate alguém, até que se reestruture alguns processos, e precisa ser feito o imprescindível, como você falou, isso é imprescindível, precisa ser feito, né? O imprescindível significa que é o compromisso com alguém, é o compromisso com a sociedade, é o compromisso com demandas que não cabem adiamento. Então, nós precisamos que as pessoas com consciência profissional assumam essa carga, né? Assumam essa sobrecarga. O melhor dos mundos é a gente trabalhar por motivos para a ação, com motivação. Agora, quando não dá para trabalhar com a motivação, a gente lança a mão da consciência profissional. A motivação é a consciência profissional. A consciência profissional é a responsabilidade que nós temos. Apenas isso. Estão chegando várias perguntas aqui, tanto por e-mail como pedidos de palavras. Então, agora nós vamos passar para o polo IANSP, São Paulo. Novamente, eu lembro da pessoa informar o seu nome e qual é a pasta ou a autarquia que representa. Passo a palavra para o polo do IANSP, São Paulo. Bom dia, meu nome é Fátima Dáurea e sou da Secretaria da Casa Civil e trabalho num centro de convivência infantil. Eu acho muito importante toda essa oportunidade dessa reflexão e da gente perceber que existe conceituações que nos ajudam a refletir a prática. Porém, eu gostaria de trazer, como o apresentador está colocando, mais realidade para a nossa discussão. Então, voltando na primeira resposta que o professor Moacir deu, nós estamos tratando com profissionais. Eu questiono se nós estamos tratando com profissionais. A gente tem funcionários de anos e anos que têm fragilidades emocionais, de formação, pessoais, com questões sérias e que o profissional é a última questão que ele está preocupado. A outra coisa é que essas pessoas, principalmente, primeiro que elas passam por um concurso, então a gente não tem muito como fazer um contrato com as pessoas que estão indo trabalhar conosco. E esse contrato foi feito há muitos anos atrás para quem já está se aposentando. E é um contrato feito no documento do concurso. É preciso isso, isso, aquilo outro. Não diz que, num certo momento, ele vai trabalhar num centro de convivência infantil, por exemplo. A outra questão é sobre os talentos. Se a gente tratasse com pessoas que não têm limites, mas são talentosas, você ainda está no ganho, porque a moçada que a gente recebe hoje. Então, a gente tem problemas com pessoas que estão se aposentando e que aí a motivação delas é muito pequena. Elas não estão mais... Elas estão interessadas em acabar o tempo dela e continuar recebendo o salário delas. Que a motivação é manter-se viva e recebendo um salário. A gente recebe uma moçada que a gente tem uma possibilidade de contratação com a Fundap de estagiários, que eles chegam sem noção nenhuma do que é um trabalho, do que é hierarquia, de como você lida com as questões. E funcionários que têm possibilidades de conversar com outras chefias, chefias acima da sua, com muita facilidade. E as pessoas são recebidas e aí você também não tem condição de que a sua orientação seja sustentada. Então, assim, eu sei que eu estou falando vários problemas aqui, mas eu acho que o que eu gostaria de mais... atenção é sobre essa questão
da possibilidade das pessoas serem profissionais efetivamente. Porque a gente tem funcionários que são auxiliares de serviços gerais, são oficiais administrativos, e a gente precisa que eles façam outras coisas. Muitas vezes, a gente até consegue, não estou falando só no negativo, a gente consegue observar que tem pessoas que têm habilidades, e aí mesmo pondo em uma outra função, você consegue deixar a pessoa mais satisfeita, mais realizada e fazendo trabalhos. Mas isso não acontece com todos. A gente não. A minha questão é assim: eu tenho 40 funcionários para administrar. Eu tenho cada um num ponto de motivação, cada um no momento histórico da sua vida. Eu não tenho tempo de administrar tantas coisas com o que acontece no meu dia a dia. Vou só dar um exemplo e já encerro. Anteontem apareceu uma minhoca, uma cobra, sei lá o quê, perto da creche. E aí eu tirei aquilo lá, pedi para a menina ir no Instituto Butantan, saber se era uma cobra mesmo, para a gente tomar as providências. Então, assim, uma coisa que estava totalmente fora do meu dia, eu não tinha planejado pensar se aquilo lá era uma cobra, uma minhoca, o que eu ia fazer, o que eu não ia fazer. Então, assim, tem coisas que são chegadas a mim, vindas de fora, são demandas de outros lugares ou demandas inesperadas que eu tenho que administrar fora essas questões que o senhor colocou. A mãe está com câncer, o outro está precisando emagrecer, o outro brigou com o namorado, está se separando do marido. Então, é óbvio que eu estou entendendo que o senhor não está dizendo para eu cuidar dessas coisas, mas as pessoas estão lá com essas questões dentro delas. Então, assim, existe sim essa pessoa que fala que o Estado finge que paga e eu finge que estou trabalhando, nesse sentido, ela está lá de corpo, mas não está de alma. Ela já foi para a minha unidade mudada de local. Eu não tenho mais para onde mudar essa pessoa. Passo a palavra. Obrigado, professor. Bom, nós estamos aqui, acho que tem pelo menos umas 4 ou 5 perguntas aqui nessa colocação, né? Um aspecto que eu gostaria de comentar é sobre a questão da estabilidade e a cultura do privilégio, que é uma herança cultural que nós trazemos na nossa formação de cultura brasileira, que isso é histórico, né? E que isto cria algumas visões distorcidas das pessoas que encaram o que seria o trabalhar no serviço público. Muitas pessoas são motivadas por trabalhar no serviço público porque aí eu vou ter estabilidade, né? Isto é, eu passo no concurso, nunca mais eu perco esse privilégio. Vamos olhar isso sobre o ponto de vista do privilégio. O privilégio é uma noção distorcida do bônus sem ônus. Em nenhum lugar está escrito que essa estabilidade ela é uma coisa que foi colocada como uma dádiva dos céus e que a pessoa vai receber o contra-cheque dela no fim do mês só porque ela é ela, né? Mas, assim, então, olha que situação ótima. Agora que eu passei num concurso, eu assumi o cargo e eu poderia ficar em casa esperando o meu contra-cheque só porque eu sou eu, né? E essa é a noção da cultura do privilégio. Quer dizer, eu ganhei na loteria porque agora eu passei no concurso do serviço público. Não é bem isso. Você passou num concurso do serviço público
para desempenhar uma atividade, para desempenhar uma função, uma atividade que vai estar protegida com uma série de dispositivos para evitar manipulações, para evitar que interesses políticos possam prejudicar a razão de ser daquela prestação de serviço, né? Tem tudo que foi concebido para desenhar o que seria a função do servidor público, foi para definir como é que seria uma adequada prestação de serviço. Isso para criar a noção do servidor público. Algumas pessoas, elas criam a noção do ser servidor público. Ela se serve do cargo público, né? Isso é a cultura do privilégio. É quem, bom, eu já passei no concurso, agora eu me encosto no barranco e espero que o mundo acabe. Não é isto. O tempo todo, quando a gente falou que o gestor tem a função de ser educador, de formador de opinião e agente de mudanças, é justamente para a gente poder trabalhar esta formação de opinião, esta visão um pouco mais amadurecida e um pouco mais consequente das coisas. Ah, eu tenho muita gente que tem uma visão distorcida do que é a sua responsabilidade, do que é o seu trabalho. Bom, aí eu pergunto, e quem seria a figura ou a pessoa ou o responsável por promover maior conscientização daquela pessoa? Ou daquelas pessoas que não têm essa conscientização? Quem seria? Seria algum ente supremo que baixaria naquela autarquia num determinado momento para fazer essas transformações? Não. Isso tudo é um trabalho de formiguinha que faz parte do show do gestor. É o gestor que tem que tentar formar opinião de quem tem visões distorcidas, de quem tem visão pouco amadurecida do que é a sua responsabilidade profissional, né? E chamar essas pessoas às falas. Como o professor Mahara ele comentou no aspecto jurídico, a maioria dos gestores do serviço público não usa instrumentos que estão à sua disposição para chamar as pessoas às suas responsabilidades. Existe, não tem. O gestor que compactua e que se omite com esse rame-rame do vinde a mim, da cultura do privilégio, ele não está prestando um serviço. Ajudar as pessoas a crescerem, a serem mais consequentes, né? Mas aí eu vou ter que assumir uma postura mais contundente. As pessoas têm liberdade para fazer o que elas quiserem, desde que arquem com as consequências. Tem gente que está assumindo atitudes omissas, tem gente que está assumindo atitudes até irreverentes ou rebeldes e não querendo arcar com consequência. E tem consequência. Obrigado, professor Maceiro. Eu gostaria até de fazer algumas pequenas colocações a respeito disso, até retomando alguns pontos que o senhor trouxe aqui da aula, do gestor responsável pelas armadilhas da gestão, né? Quando nós falamos de valores, muitas vezes a gente esquece de perceber, a gente teve até um encontro a respeito de cultura organizacional, onde a professora Patrícia colocou uma questão que muitas vezes passa batido por nós, que é o quê? Quais são os valores que nós reforçamos diariamente na nossa convivência? Quais são esses valores? E isso é importante para a gente resgatar, para a gente refletir, porque muitas vezes isso passa desapercebido pelos costumes, pelo aquilo que acontece sempre, sempre foi assim. E para isso, eu trago até dois casos recentes e concretos que aconteceram na administração pública e que chegam até nós aqui da Unidade Central de Recursos Humanos. Um primeiro foi de uma servidora que estava prestes a se aposentar. Ela tinha tirado férias e ela mandou avisar por terceiros para os gestores que ela não ia voltar para o trabalho, que ela já ia se aposentar, ela ia abonar.
Ora, o gestor, quando falou que de forma alguma ia autorizar aquele abono, ele foi tido como um monstro, né? Porque falou assim, não, como assim não vai deixar ele abonar? É direito dela. Falou assim, é um direito condicionado à autorização. Não é porque a pessoa falta 2 anos para aposentar que você não vai ter determinadas cobranças. Obviamente que você tem que apontar e ver, às vezes a pessoa falta 2 anos, você talvez não pegue tão pesado com algumas coisas, com tantos trabalhos, porque você vê que ela foi treinada durante 30 anos para determinadas expectativas, mas os valores que passam para os demais que, por exemplo, vão ficar, pode pesar e pode levar muito, muito mal e reforçar essa ideia de que o abono é um direito incondicional do servidor, onde até legalmente é expresso claramente que não, que tem que ser por motivo relevante. Então, às vezes a gente reforça essas questões. Um outro ponto que eu acho mais grave é no caso de falar assim, ah, a gente não tem o que fazer com o servidor. O professor Mahara pontuou muito bem diversas vezes que sim, a Constituição de 88 prevê a exoneração de servidor por falta de eficiência. Mas para isso precisa fazer o quê? Avaliar. No dia eu até comentei com ele um caso que o gestor foi omisso, no caso de um servidor em que estágio probatório avaliou, propôs a exoneração, mas posteriormente foi feita uma avaliação de desempenho anual, onde ele tinha uma boa avaliação. Então, qual é a responsabilidade do gestor em tudo isso? A gente teve um caso onde um servidor de uma determinada secretaria causava muitos problemas, inclusive de agressão. O que a secretaria fez? Ao invés de avaliá-lo, vieram até nós, inclusive da Secretaria de Gestão Pública, perguntando se a gente não queria receber esse servidor. Sequer um único registro das ocorrências. Então a gente reforça determinados comportamentos diariamente. A gente não percebe, a gente reforça essa cultura, a gente reforça determinadas condições que obviamente vão chegar a momentos que vai se tornar insustentável. Por isso que eu achei muito pertinente a colocação do professor quando ele falou o gestor é responsável muitas vezes pelas armadilhas da gestão. E aí que eu gostaria de trazer esse momento para refletir. Quais são os valores que reforçamos diariamente? Mesmo para aqueles que estão há muito tempo. O contrato não precisa ser o de 30 anos atrás do concurso. O professor Mahara colocou muito bem. Anualmente existe essa possibilidade de contrato. Não cumpriu, somos todos adultos. Então a gente vai lá e toma a posição do gestor. O gestor, o professor Joel também colocou muito bem num outro evento, fazendo propaganda de alguns eventos que a gente fala, né, que diz do ônus e do bônus. Ele tem um ônus, sim. E para isso você tem que pensar, quando é gestor, se tem duas questões básicas, fisiológicas até. Um, cérebro e estômago. Cérebro para pensar muito bem se é isso que você quer para a sua vida. Porque o ônus e a mudança do aspecto técnico para o gestor é muito grande, né? As responsabilidades pela vida dos outros, até de mandar alguém embora. Uhum. Receber pessoas com expectativas profissionais e futuras muito grandes. E o estômago de poder encarar isso de frente muito bem. Já me alonguei demais, vou passar para mais uma pergunta que chegou por e-mail, que vem do polo de São Paulo, DRS, o Arnaldo da Procuradoria. Ele coloca aqui, quem trabalha muito, erra muito. Quem trabalha pouco, erra pouco. Na hora da promoção, merece quem erra menos? Uma pergunta... Depende do erro, né? Me perdoe, é uma colocação retórica. Como frase, ela pode ter efeito. Quem trabalha muito, erra muito. Quem trabalha pouco, erra pouco. É como se trabalho e erro tivesse uma relação direta. Não é necessariamente, isso não é uma verdade absoluta. É verdade aquela história lá, só erra o pênalti quem bate o pênalti. É lógico, como é que uma pessoa vai errar o pênalti se ela não bate o pênalti? Não é ok. Mas errar menos, quer dizer, nós estamos falando mérito, né? Mérito. O mérito é o construtivo. O mérito é o acerto, o mérito é aquilo que agrega, é aquilo que acrescenta. Isto é mérito. Errar menos é mérito? Não sei. Certo? Vamos pensar o seguinte. Lá naquele berçário,
Nós temos um índice de acidentes mínimo. Apenas a enfermeira só derruba 3% das crianças no chão. Certo? É diferente daquele outro hospital que o índice de derrubar crianças no chão é de 10%. Tem um limite aceitável de derrubar criança no chão, no berçário? Não tem limite aceitável. Eu vou premiar a enfermeira que derruba menos crianças no chão? Ou então a gente coloca assim, a empresa que faz o saneamento básico, que cuida do saneamento básico do Estado. Nós garantimos a água potável para as residências em 99% dos dias do ano. 99% dos dias do ano significa que eu vou ter, acho que, 3 ou 4 dias do ano que a água não vai estar potável. Mas um índice de 99% de acerto. Você aceita a possibilidade de, durante 4 dias do ano, não tomar água potável? Quer dizer, é um pouco de falácia a gente achar que errar menos é mérito. Não, isso não é mérito. Para algumas funções, nós temos que procurar, o mérito é nos acertos, no que agrega, no que é construtivo. Obrigado, professor. Infelizmente, a gente já está encerrando. Estão chegando perguntas aqui para nós, só que o nosso tempo está esgotado. As perguntas que chegaram para nós aqui por e-mail, a gente vai responder posteriormente, diretamente às pessoas que encaminharam. Ou a gente bota no nosso site para deixar público para todos. Novamente, eu gostaria de agradecer o professor pela disponibilidade, pela atenção nessa nossa conversa virtual. É uma coisa que para muitos ainda é novo, inclusive para mim. É bastante até constrangedor você falar com uma câmera e não vê-los diretamente, poder tocá-los, já que falamos de gestão de pessoas. Nós estamos aqui, infelizmente, sem pessoas, mas vocês estão aí, sabemos disso. E sabê-los que vocês tiveram o compromisso de fazer a inscrição, ir até o espaço e continuar presente conosco durante esses 3 dias, até essa hora já é bastante motivador saber que as pessoas estão preocupadas com esses aspectos relacionados à avaliação, à gestão de pessoas, para a gente poder buscar um serviço público de alta qualidade, não para nós, mas para a sociedade, e que a gente possa ter serviços que realmente façam a diferença para o cidadão, que também somos nós. Né? Nós vamos nos hospitais, nós botamos nossos filhos nas escolas e queremos isso como um retorno do Estado pelo investimento que damos com os nossos impostos. E nós somos responsáveis por essas entregas. Apenas para finalizar, eu gostaria de informar que todos aqueles que cumpriram a carga receberão o certificado. Inicialmente, a gente vai mandar um atestado de presença para que vocês possam encaminhar ao departamento, o núcleo, a unidade de recursos humanos de suas respectivas pastas e, com isso, possa dar a presença no curso. Posteriormente, acredito que dentro de 15 dias, nós encaminharemos para aqueles que são devidos, os certificados. Gostaria de convidar a todos a acompanhar as atividades da Unidade Central de Recursos Humanos através do nosso site, www.recursoshumanos.sp.gov.br/paprh. É sempre importante tê-los mais próximos, discutindo e trazendo essa realidade para a gente, com isso, conseguir criar um fórum crítico a respeito das ações relacionadas à gestão no Estado de São Paulo. Professor, mais uma vez, obrigado. Okay. E assim eu vou passar a palavra para o senhor dar uma palavrinha final. Obrigado. Tá ok? Eu queria agradecer sinceramente, de coração, essa oportunidade. Está sendo muito gratificante trabalhar com gestores do serviço público em todas essas empreitadas, que nós já fizemos videoaula, fizemos essa videoconferência, estamos fazendo o programa de gestão do desempenho da SGP, em conjunto com a FIA,
que até eu recomendo, se vocês gostaram desses temas que vocês viram durante esses dias, vocês vão encontrar isso num formato de maior profundidade, de maior carga horária, né, nesses programas oferecidos pela SGP em conjunto com a FIA. Queria dizer que foi uma satisfação conversar com vocês, espero ter trazido uma contribuição. Queria agradecer a atenção e deixar como uma mensagem final aqui que nós gestores nós temos, antes de mais nada, mais ônus do que bônus nisso que significam as nossas responsabilidades. E nós podemos fazer, atender essas responsabilidades com a possibilidade de usar dois modelos mentais distintos. Um seria o modelo mental do mínimo necessário, que ele nos direciona para a mediocridade. O outro é o modelo mental do melhor possível. Ele nos direciona para a alta performance, né? É uma escolha nossa trabalhar com o modelo mental do mínimo necessário ou do melhor possível. Espero vê-los uma oportunidade presencialmente. Muito obrigado, um abraço a todos. Mais uma vez, obrigado a todos. O material estará disponível no nosso site, como eu já coloquei. E apenas uma fala final mesmo. Para todos aqueles que acham que a gente tem muita dificuldade no caminho, eu vou citar um cantor muito famoso, do qual eu gosto muito, que vem da minha raiz brega, que é o Falcão, que é melhor ter duas pedras no meio do caminho do que uma nos rins. Muito obrigado e até a próxima. Okay.